E aí galera, beleza? Este é o Experimentando com as Mãos. Eu sou o Carlos e nesse vídeo a gente sempre apresenta para vocês a partir da indicação de um convidado, onde num bate-papo conhecemos vários locais gastronômicos da cidade de São Paulo. Hoje eu tô aqui numa padaria que combina super pra gente tomar um café da manhã, um café da tarde, bem gostosinho. Essa foi a indicação do nosso convidado de hoje, que é ele, o Felipe. Olá! Essa foi a indicação do Felipe, então estamos aqui na padaria, que se chama... Estamos aqui no Le Pain Quotidien. Já tô curioso para conhecer e tomar esse café, porque vai combinar com um dia que tá nublado, tá chuvoso. É bom para esquentar. Legal. E se apresenta. Eu sou surdo, esse é o meu sinal, eu me chamo Felipe, eu sou chefe de cozinha. Ou seja, ele sabe escolher bem, hein? É Obrigado muito bom. por aceitar o convite de gravar com a gente. Eu que agradeço o convite. E eu espero que o pessoal acompanhe a gente aqui, experimentando com as mãos. Vamos experimentar? Bora. Bom, agora eu quero que você me mostre, me indique o que você costuma pedir aqui. Ok. Eu sempre peço os lanches e depois a sobremesa. Aham. Tá, bom. Eu sei que você é chefe de cozinha, enfim, faz coisas incríveis, maravilhosas. Aí me tira uma curiosidade, como você prepara o seu café da manhã todo dia? Na minha casa eu tenho um costume e eu vou dar uma dica interessante para vocês. Bora. Sabe aquela caixinha, aquela bebida da marca Hades? Ela é de soja. Sim, de soja. Eu coloco a bebida no fogão, no micro-ondas, depende. E eu misturo com o café, açúcar, o adoçante. Misturo tudo e tomo bem quente. Parece uma bebida americana, sabe? Fica ótimo. Ah, é? Tá, e você bate no liquidificador Não. uva? Sabe aquela bebida Hades? Ah, tá, o Hades de soja. Eu coloco ela, fervo e esquento no micro-ondas. E fica quanto tempo no micro-ondas? Mais ou menos uns 2, 3 minutos. 2 a 3 minutos. Precisa tomar cuidado pro leite não subir, derramar, sabe? Mas você pode misturar com o café da sua preferência. É só misturar e beber. Tá, e como se chama essa bebida? Tem um nome? Ah, agora eu não sei. Felipe. Bom, eu tô impressionado pelo tamanho da tigela. Eu falei pra ele que me lembrou sopa. Não parece sopa isso, mas não é. Bom. Olha, preciso te avisar, não tem alça, tá vendo? Você isso. bebe na boca. Então, legal, eu lembrei de comida japonesa. Verdade. Sim, diferente mesmo. Bem bonito. Esse é o cappuccino quente e esse é o cappuccino frio. Cappuccino gelado. Bora experimentar? Vamos. É porque em cima tem chocolate em pó. E aí, como tá a espuma do leite batido, é bom misturar para sentir todos os sabores. Aqui dentro tem um café, um leite cremoso com espuma por cima, tem um chocolate polvilhado. Esse é o cappuccino. Vamos experimentar. Nossa, ótimo, bem quentinho. Perfeito, combina com esse clima que tá nublado, chuvoso e também quentinho. Uma delícia, vou beber mais. Não, é bom que tá natural, chegou bem na hora, tá tudo bem. Chegou primeiro esse, depois já chegou o outro que eu já mostro para vocês em detalhes. Agora vamos nos ovos beneditinos. Nos ovos. Se chamam ovos beneditinos. Bora experimentar? Bora comer?
Não, ele que é chefe de cozinha sabe como faz, mas realmente é muito bom, é muito bom. Você gostou? É uma delícia. Os ovos beneditinos, olha, eles têm a Aham. gema mole, tá vendo? É muito E o saboroso. ovo tem uma gema mole, assim, que derrete. Nossa, ó, maravilhoso. Habilidoso com as mãos e eu aqui no garfo e faca. Bom, uma delícia mesmo, muito bom, muito gostoso. Você viu a gema do ovo? Que delícia. Eu vou até comer mais. Bom, não sei como explicar realmente, não tem como explicar, porque o molho ele casa com todos os ingredientes assim. É muito gostoso. E ele é leve, não é pesado, né? É leve, perfeito. Tem rúcula, tem peito de peru. E tudo combina, é bem Isso. leve. Não, é perfeito. Temos que terminar de comer. Bora experimentar esse outro agora. Precisa de um azeite ou come direto? É, o pão, óbvio. Uhum. Hum. Bom. O molho branco é uma delícia, bem cremoso. Muito gostoso. Você percebeu E que os também ingredientes junto o pão combinam? é daqui, né? Artesanal, bem gostoso, mais durinho, um pão integral. Muito bom. O pão integral. Casa Uhum. com café da manhã, um lanche da Sim, tarde. sim, super combina. Não, é uma combinação perfeita com o café da manhã mesmo. Porque é só o pão, o presunto, o queijo, quer dizer, embaixo tem molho e aí em cima tem um queijo ralado gratinado que fica perfeito. Bom, come aí. Eu vou experimentar. É muito bom. Sim, Esse sim, pão é muito bom. E o molho pesto, o molho. tá vendo? Muito bom. Chuchar o pão no molho, que delícia. Esse molho verde se chama pesto, né? Uhum. Nossa, muito bom. Isso, pesto. Vocês querem? Uhum. Perfeito. Bom, e vocês podem comer a salada que vem junto, opcional. É, fica a seu critério. Isso, pode comer a salada junto, beleza? Bom, o que que a gente pediu agora? Um cookie grandão ali, ó, que ele é bem durinho e fininho, O cookie combina com cappuccino, um café, bater um para acompanhar. papo. E pedimos também uma torta de chocolate belga e caramelo salgado. Tem. É bem interessante. E outro cappuccino. Vamos Bora pelo lá? cookie primeiro. Vamos, vamos. Olha isso aí. Chega perto, chega.
Uhum. Bora comer esse agora? A torta de chocolate belga. Uhum. E tem um caramelo também. Mas não é um caramelo muito doce, não. É misturado ali com o chocolate belga. Olha que bonito esse chocolate. Na verdade, eu tô super satisfeito. Assim, tá muito gostoso. Chega, me deu sono. Mais esse docinho, mais o cookie. Tem um sorvete que vem aí também. E agora esse. Tô praticamente cheio. Bora. Você consegue comer? Então vamos experimentar. Corta. Ó. Olha o caramelo escorrendo. É o caramelo escorrendo. Hum. Show de Esse bola. caramelo escorrendo é o que tá ali embaixo. Tá pingando. Muito bom. Gostoso. E eu sinto álcool. Eu acho que tem um pouco. É um pouco alcoólico. É um teor alcoólico. Uma delícia. E o... Não sei se é conhaque, sei lá. Deve ser alguma coisa assim. É, parecido. Muito bom. Uma delícia. E combina perfeito com o café, pra tomar com café. Nossa. Uau! Nossa, Bom, que agora olha bonito. que lindo o sorvete, a bola de sorvete. O que é isso? E o chocolate quente. Bora já colocar a calda. Você faz, você coloca. O chefe, né? Tem que ser perfeito. Vamos ver como faz. Me deu água na boca. Eu tô com água na boca. Que gostoso. Tá lindo. Agora vamos Bom, experimentar. bora pegar a colher. Vocês viram que lindo a calda ali caindo por cima? Ela fica escorrendo. E porque o chocolate ele é quente. É servido no cookie. Muito bom. O cookie ele é super macio também. A bola de sorvete é uma delícia. Com a calda de chocolate quente, Tá ótimo. nossa, fica perfeito. Uma combinação incrível. Aprovado. Vou comer mais. Que delícia, meu. Inexplicável, realmente. Come, bora. Bora comer mais, vem. Vem experimentar. Muito gostoso tudo. Eu tô realmente satisfeito já. A sobremesa foi a melhor, eu acho. Não, é uma delícia, realmente. Aproveitem, gente. Venham para vocês conhecerem aqui essa padaria. Ela é muito conhecida pelos seus pães, cookies, a bebida também são diferentes. Tem um cappuccino aqui, sempre normalmente é servido na xícara tradicional, aqui numa tigelinha para tomar com as duas mãos. Uma delícia. Não tem alça. Não é? Sim, Mas uma é bem delícia gostoso. mesmo. Felipe, muito obrigado mesmo por ter me indicado. De nada, obrigado, cara. Massa. Ó, e não esqueçam de assistir os conteúdos do nosso canal Isso aqui mesmo. no YouTube. Curtam, Vamos deixem o seu curtir like, que é bastante. muito importante. Comentem aí embaixo. E não se esqueçam de se inscrever. Isso, se inscreve, que o Experimentando com as Mãos tá aqui, toda terça-feira, no canal do Notícia em Movimento. O Notícia em Movimento ele tem conteúdos de segunda a sexta-feira.
Que delícia. Muito obrigado. Estou muito satisfeito. Valeu, gente. Isso, Beijo. obrigado. Tchau, tchau. Repete comigo, experimentando com as mãos. Experimentando com as mãos.